caros telespectadores, vamos hoje falar sobre uma das figuras mais discutidas, mais polémicas da história de Portugal na Idade Moderna. Vamos falar sobre o Marquês de Pombal. Eu acho que ainda hoje uma grande parte dos portugueses é a favor do Pombal. Outra parte, também muito importante, é contra o Pombal. Bom, e tanta razão têm uns como outras. Pombal é uma grande figura da história nacional e nós não podemos ser nem a favor nem contra. O que temos é que compreender a obra do Pombal, que é uma obra realmente importante. Eu penso que é uma tentativa que no seu conjunto segurou, mas que não deixa de ser muito notável. O Pombal nasce, isto é muito importante, em que ano nasce Pombal? Nasce em 1699, reparem, 99, nasce quando está a acabar o século XVII, portanto é ainda bem um homem do antigamente. Do século XVII para o século XVIII há uma grande diferença, ele ainda tem um pé no século XVII. 99 é um ano importante, porque é um ano em que começam a chegar a Portugal as naus atulhadas de ouro do Brasil, com os quintos do Brasil. Eu sei que os brasileiros hoje falam muito nisso, de a gente trouxe o ouro e tal. Olhem, trazíamos os quintos. O quinto, como sabem, uma quinta parte é 20%. Portanto, eles do ouro que lá tinham, pagavam 20% ao Estado. Mesmo assim, era uma quantidade que permitia o Estado ter muito dinheiro. E o Pombal entra na vida exatamente nessa fase. Governo del Rei Dom João V, construções magníficas, aquela espantosa construção de Mafra, o aqueduto das Águas Livres, o luxo esplendoroso daqueles coches em que andavam os príncipes, é um Estado rico. Mas é um Estado rico num país pobre. Isto pode acontecer. Pode haver ricos países com pobres Estados e haver ricos Estados com pobres países. Ora, no tempo de Pombal é isto que se passa. O Estado é rico, mas o país é pobre. E o Pombal não faz parte do Estado, faz parte do país. Ele nasceu numa família, enfim, de um tio importante, o tio Paulo. O tio Paulo era cónego da Sé. E isto é uma altura em que quem governa o país são os cónegos. O tio Paulo era rico, porque é claro, porque era cónego. Enfim, era de uma família assim de meia nobreza, os Carvalhos. O Pombal nasceu numa casa apalaçada ali na Rua do Século, mas não tinha uma fortuna pessoal. E, portanto, era um homem inteligente, estudioso, passou a vida aqui à procura de uma noiva rica, acabou por casar com uma senhora muito mais velha do que ele, escrevia bem e fez parte da Academia Portuguesa da História. Isto é muito importante, quer dizer, Pombal, quando veio ao governo, já não é um desconhecido, era um homem da Academia da História. E lá conseguiu, devido às influências da família, que lhe dessem uma missão no estrangeiro. Aliás, deram-lhe duas. Ele, primeiro, foi mandado para Londres, como encarregado de negócios, e depois para Viena, também para resolver lá uma questão diplomática. Londres era então uma espécie de capital do comércio marítimo do mundo. Viena era o contrário. Era uma capital da monarquia, do poder absoluto, do despotismo. E são essas as duas grandes lições que Pombal aprendeu. O comércio dos ingleses com o despotismo dos austríacos. Sebastião José, o nome que lhe dava o fidalgo era só esse, o Sebastião José. O nome era completo, Sebastião José de Carvalho e Melo. Regressa a Portugal em
1749. Este ano também é importante. Ele volta de Viena, é um diplomata, enfim, cumpriu bem as suas missões, é um diplomata experiente e vem casado de Viena com uma senhora austríaca, uma condessa, portanto, uma mulher da mais alta nobreza austríaca, uma mulher que não era rica, a condessa de Daun, mas que era austríaca e falava, portanto, o alemão, o que era muito importante aqui em Portugal, porque na corte, realmente, a rainha também falava o alemão. Ele volta em 49, não arranja logo uma colocação, mas em 50, em 1750, morre o velho rei Dom João V. O rei já não governava nada, coitado, o rei tinha uma saúde muito má, tinha um governo muito mau, o país andava um bocado, andava por si. Isto era um país sem rei nem roque, isto é que é a verdade. Bom, e quem sucede ao rei Dom João V é um filho, Dom José, que nós conhecemos muito mal o que fazia o Dom José, porque o Dom José fechava-se lá no palácio e tal, não aparecia, nunca ninguém o via, e precisava de ministros que governassem em nome dele. Sempre que mudou o rei, mudou o ministério, naturalmente, e ele é preciso arranjar um ministério novo, arranja novos ministros, e para os estrangeiros, nessa altura a pasta era estrangeiros e guerra, isto é muito engraçado, reparem, hoje os estrangeiros, o Ministério dos Estrangeiros é o Ministério da Paz, e o Ministério da Guerra é claro que é o Ministério da Guerra, portanto ninguém vai encarregar o Ministro da Guerra de fazer a política de paz com os outros países do mundo, mas naquela altura não era assim. As relações com os estrangeiros geralmente era tudo em pé de guerra, tudo em pé de guerra. Isso é muito engraçado porque, olha, o Marquês de Pombal, quando ministro dos estrangeiros e da guerra, manda fazer aqui o Salão Nobre, os azulejos que pôs à volta, foi tudo guerra, tudo. Tipos a cortar cabeças, a matar, a deitar abaixo, é uma cena de uma violência espantosa, esses azulejos do Salão Nobre do Marquês de Pombal. Bom, nessa altura não era marquês, mas é chamado ao governo e lá, exerce as suas funções com competência. Era um homem trabalhador, era um homem realmente dedicado à sua função, mas até 55, durante esses primeiros 5 anos, desde 50 a 55, ele não deu muito nas vistas, era um ministro como os outros. Em 55, acontece em Portugal uma coisa terrível, terrível. É o famoso terremoto que arrasou grande parte da cidade de Lisboa no dia 1 de novembro de 1755. O dia 1 de novembro, como sabem, é o dia de Todos os Santos. Portanto, é um dia religioso, dia santo de guarda, em que é obrigatório ir à missa. As pessoas estavam, enfim, quase toda a população de Lisboa estava nos templos a ouvir missa, quando de repente a terra começou a tremer violentamente, muitos edifícios ruíram, muitos, sobretudo na zona da Baixa, aquela zona da Baixa e aquela encosta para o Chiado, tudo aquilo veio abaixo. No rio, uma onda enorme lambeu tudo aquilo e fez muitas vítimas. O pior é que levanta-se uma ventania pavorosa, um fogo qualquer pegou, era ali mais ou menos os restauradores, era no Palácio dos Condes, pôs o palácio a arder, o incêndio correndo na direção do rio queimou completamente toda aquela região, tudo aquilo, restauradores, Rocio, o que hoje é a Rua do Ouro, Rua da Prata, a Rua dos Fanqueiros, tudo aquilo ficou reduzido a cinzas. Isto causou um pavor enorme, porque houve realmente muitas vítimas, centenas ou uns milhares mesmo, de mortos. Fica tudo aterrado, toda a gente que pôde fugiu, porque, até porque se andava a dizer, agora depois deste vem outro, isto é já para a semana, já para o domingo que vem, e toda a gente que tem coche, caleche, corre, foge de Lisboa, olha e vem para aqui, todos a falar já viram, em Oeiras, vão para Cascais, vão para Amadora, vão para as Caldas, vão...
toda, vão para Almeirim, vão para Balnela, toda a gente foge de Lisboa. Os ministros fogem todos. O rei e a família real fugiram, mas houve um homem que ficou. Ficou serenamente, e há uma história que eu não sei se é verdadeira, se não, mas que lhe, quando lhe perguntaram, então e agora? E agora o que é que vamos fazer? Agora, sem capital? E ele, com muita serenidade, terá dito, então agora enterram-se os mortos e trata-se dos vivos. E foi realmente isso que ele fez. Não abandonou a cidade, iniciou imediatamente as obras de segurança, fez avançar os batalhões, ele era o ministro da guerra, era nisso que ele podia mandar, fez avançar os batalhões da província para impedirem a ladroagem de assaltar as ruínas e levar as riquezas que tinham ficado sepultadas, e começa imediatamente a limpeza da cidade, manda demolir os prédios que estavam ainda, algumas paredes de pé, e manda desenhar o projeto de uma nova Lisboa. Essa imagem do Pombal desenhando os projetos da cidade nova, da cidade do seu tempo, da cidade geométrica, da cidade sem esquinas nem cotovelos, uma cidade de prédios todos iguais, ali grande, era só para ser o Palácio Real, que não se chegou a construir. As próprias igrejas são da altura dos outros prédios, porque, maior que os outros, só a majestade do rei. A Lisboa Pombalina reflete perfeitamente esse pensamento de monarquia absoluta, de que é intérprete o futuro Marquês de Pombal. Tudo é igual, só a casa de El-Rei deve tudo dominar. A verdade é que é essa coragem, essa serenidade revelada perante uma catástrofe que lança toda a gente num pânico aflitivo e numa fuga apressada, é isso que faz com que Sebastião José de Carvalho e Melo se revele perante os olhos de D. José o homem que fazia falta neste país atrasado, neste país onde a administração pública praticamente não se exercia, neste país de frades e de preguiças. E é isso que leva Sebastião José a ser a figura dominante do governo do seu tempo. É claro que a firmeza deste homem dá-lhe um grande prestígio. E no dia 7 de junho de 1759, o rei faz do Sebastião José Conde de Oeiras. É o primeiro título que ele tem, é extraordinário pegar naquele fidalgo, assim, de pequena província, fazer o Conde de Oeiras. Oeiras porquê? Bom, porque aqui em Oeiras, já o tal tio dele, o tal tio que era cónego, já tinha aqui umas quintas, já tinha começado umas obras, mas é a partir de 59 que o homem que manda tudo em Portugal tem o título de Conde de Oeiras. Eu falei em 7 de junho por esta razão curiosa. Ainda hoje, aqui no Conselho de Oeiras, o feriado municipal é no dia 7 de junho. Porquê? Porque é no dia 7 que Sebastião José é feito conde. Vejam a força da história. Esta simples nomeação, que hoje passaria despercebida, 7 de junho, ainda hoje, é o feriado municipal aqui no Conselho de Oeiras. Estou-lhes a falar junto de uma cascata. Eles tinham um jardim muito grande, muito bonito. Ele fez aqui umas cascatas artificiais. Mas esta cascata, que é notável, tem ali uma estátua de Neptuno. E à volta tem quatro figuras de poetas. Isso é importante, porque são os poetas pelos quais Pombal tinha maior admiração. Isso mostra-nos o que era a formação de Pombal. Tem além um Homero, que é um poeta lendário, como sabem. Depois o Virgílio, o grande autor da Eneida. Depois o Camões, o autor dos Lusíadas. E a estátua é de Machado de Castro. Isto é um tesouro. Sabemos como Machado de Castro via o nosso Camões
e depois o Tasso. Estas quatro estátuas marcavam aqui a cascata dos poetas. É uma das últimas obras do Marquês de Pombal. Ela foi feita já nos anos 70, quando ele trouxe aqui o rei. O rei já estava muito doente, coitado, estava obeso, e dizia-se que as águas do Estoril faziam muito bem. Mas então como é que um homem ia de Lisboa até ao Estoril? Isso era impossível. Então quem é que aguentava essa caminhada? Portanto, para a sua majestade não ter que fazer um caminho tão grande de Lisboa ao Estoril, ficou aqui hospedado na casa do seu primeiro-ministro, e era daqui, a partir daqui, que ele ia a águas no Estoril. Bom, é nessa altura que se fazem muitas obras. Isto era para... À noite o rei divertia-se, estas cascatas brilhavam, tudo isto tinha luz. Bom, mas isto é para lhes falar na obra a que o Marquês mete mãos. O Marquês pretende, primeiro, dar força ao Estado. Um país em que o Estado não governa é como um navio que não tem leme. Vai para onde os ventos o levam. E ele quis pôr um leme a Portugal, um leme firme. Aqui, quem manda é o rei. É claro, o rei era o Dom José, e portanto o Dom José não mandava nada, porque era um homem sem personalidade definida. Adorava muito os prazeres, tinha muitas amigas, uma aqui, outra ali, outra acolá, comia muito bem. Quem mandava pelo rei era o Marquês. Mas o Marquês nunca falou no seu poder. Falou sempre na autoridade real. E quem representava a autoridade real era el rei. É claro que para isso era preciso destruir os obstáculos que podiam limitar a autoridade do rei. E esses obstáculos, na opinião do Marquês de Pombal, e neste ponto eu acho que ele se enganou, esses obstáculos eram três. Eram as três classes que ele tinha aprendido na escola: clero, nobreza e povo. Bom, para isso era preciso destruir o poder do clero, o poder da nobreza e o poder do povo. Quanto ao clero, ele resolveu isso com a expulsão dos jesuítas. Os jesuítas tinham um imenso poder. Basta que lhes diga que eram eles quem confessava ao rei, quem confessava à rainha, quem confessava os irmãos do rei e da rainha, enfim, e quem tem a confissão e dá conselhos espirituais. Nessa altura o confessor era o conselheiro espiritual. Reparem que força isto lhes dava. Sabiam todos os segredos. Pombal expulsa-os. Expulsa-os brutalmente. Expulsa-os todos, todos. É claro que havia uma parte em que realmente a presença deles era, ou se opunha a um progresso do país. Eles realmente eram muito conservadores e, enfim, mantinham aqui o saber dogmático e teológico anterior à revolução cultural do século XVIII. E nesse sentido, claro que retirar-lhes o poder que eles tinham era útil. Era preciso isso para fazer progredir o país. Mas num outro sentido, eles tinham um monopólio, só eles é que tinham nas mãos o ensino secundário, e tinham colégios enormes em todas as grandes cidades do país. E como ele os mandou a todos embora, sem distinguir entre uns e outros, o país ficou durante perto de 30 anos sem ensino secundário. É certo que ele arranjou aquela reforma dos mestres, enfim, que lá ensina, mas eram meia dúzia, ele não arranjou pessoal, não conseguiu pessoal. Ele criou um colégio dos nobres aqui em Lisboa, para os nobres estudarem, mas esse colégio também teve grandes dificuldades e nunca conseguiu funcionar em cheio, e de facto, o corte brutal, súbito, o ensino secundário dentro do país, veio a criar um vácuo cultural que teve os efeitos mais negativos sob o ponto de vista do desenvolvimento global do país. Bom, mas enfim, acabou com os jesuítas, e aí quem mandava no rei já não eram os padres da companhia, era ele. Ficavam os nobres. Ele, quanto aos nobres, resolve o problema com o famoso processo dos Távoras. O processo dos Távoras é uma coisa muito falada. Realmente, parece que houve um atentado contra o Dom José. Alguém deu uns tiros no Dom José, quando o Dom José, assim,
noite morta, quando a rainha já estava a dormir, saía do palácio para ir visitar uma amiga que tinha, que era a marquesa, a marquesinha nova de Távora, uma linda rapariga, e o rei à noite encontrava-se com ela, alguém deu uns tiros na carruagem do rei e partiu um braço ao rei. Isso ainda hoje é profundamente misterioso. O mal anda meses a investigar, sem prender ninguém, e de repente diz, foram os Távoras, manda prender o Duque de Aveiro, que era sogro do Marquês de Távora. O Marquês de Távora era o mais ilustre fidalgo do país, no seu, depois do Mol, claro. Manda prender a família toda, há dezenas e dezenas de prisões, há um processo atabalhoado. É uma vergonha que os juízes tenham aceito aquela forma de fazer prova. Daquele processo não são só os réus que saem torturados, humilhados e ofendidos. São também os juízes que aceitaram aquela vilíssima maneira de fazer justiça. É um horror. É claro que ali haveria culpados, creio que o Duque de Aveiro estaria culpado, mas havia muitos inocentes. A gente vê que as confissões são extorquidas pela tortura e que houve gente que morreu no patíbulo de Belém sem ter confessado coisa alguma. Não confessaram nada. O Marquês de Pombal mandou destruir quem quer que bem lhe pareceu. Bom, e essa lição foi uma lição radical. Os nobres não levantaram mais a grimpa em Portugal. A nobreza calou-se, surda, medrosa, nunca mais impediu o poder del rei. Restava ao povo. Devo dizer que nessa altura, e esse é que é o erro do Pombal, o povo não era limite nenhum ao poder real. Isso era uma história que contavam-lhe clero, nobreza e povo. O povo já não tinha poder nenhum. Apesar disso, ele acreditava que sim e aproveita uns tumultos do povo do Porto, quando mandaram fechar as tabernas, para mandar enforcar os homens e as mulheres que tinham nas ruelas portuenses gritado contra o encerramento das tabernas. Bom, esse parece-me o ato mais feio de todo o consulado pombalino. Aquela sangueira, aquelas dezenas de enforcados que ele fez entre pobres pessoas do povo do Porto por terem protestado contra o encerramento das tabernas. Seja como for, a partir desse momento já não há impedimento nenhum. Nem clero, nem nobreza, nem povo impedem o poder absoluto de sua majestade. E é então que Sebastião José lança mãos à sua obra. Ele tinha estado em Inglaterra e tinha admirado aquele povo trabalhador, de marinheiros, de construtores. E o que ele pretende é isto, é transformar este Portugal que ele tinha, um Portugal de fidalgotes, de marialvas, de ociosos, que não faziam coisa nenhuma, num país de empresários, de artífices, de produtores. É isso que ele, com uma força extraordinária, tenta durante toda a década de 60. É claro que ele esteve no poder 27 anos, e 27 anos são pouco para uma obra tão grande. O rei morreu em 1777, nesse mesmo ano. É claro, essa política enérgica tinha-lhe granjeado inúmeros inimigos, e a rainha mandou-o embora, e ele foi acabar a sua vida em Pombal. Para mim, o erro de Pombal foi o método que ele usou. Um fidalgo que foi visitar a Pombal, já depois de ele estar deposto, o Marquês de Châtelet, falou com ele, e ele disse-lhe, mas sabe, acusam de uma certa brutalidade nos métodos que usou, e Pombal respondeu, sabe, neste país as coisas ou se fazem a chicote ou ninguém consegue fazê-las. Esse foi o grande erro de Pombal. Este país que nós somos, este país cheio de qualidades, este país não aguenta o chicote. Este país tem que se fazer a partir da escola. E foi isso
o que o grande Pombal não entendeu.